Mas dele, mano, dele ali não é mug. Dele, mano, olha do Kujimi, uso dele, mano, a cor é a suna, mano. Só a tractor é a que mete, mano. Dele do rajado, mó bola aí. Tu que é a que mete. Mas é a que mete, que mala que vai ao osso, a tua. Ah, box, uma bucky bolda, uma bosta, que é a que mete, tá aí. Adam, haja um beijo. Isso aí, beijo, já que é que não é isso, tio. Ya Allah, veja um dele, é do comado. Mas eu não sei, não era um que. Tipo, é que não há de ir, mas dá para um. Do, olha já. Olha, ele. Modelo, mano, que é que não basta já? Modelo, isso não é modoco. Olha, mas é que não há.